Jogo rápido. Hoje eu vou mostrar como você pode gravar um trecho, um solo mais lento do que o original do BPM que você está gravando, se você não está se garantindo ou se o músico que você está gravando não está se garantindo. Então, eu estou com um refrão aqui de uma música e eu queria gravar um solo de guitarra, só que o andamento está rápido em relação ao solo que eu quero gravar. Vamos dar uma olhada. Meu Deus, está rápido demais. Eu preciso diminuir isso. Então, tem algumas formas de a gente fazer. A forma com que eu recomendo é você vir aqui no rate, ou taxa. Em vez de 1.0, colocar um valor menor do que 1. Quanto menor você colocar, mais devagar vai tocar o playback e mais distorcido vai ser essa aceleração quando voltar ao normal. Mas solos de guitarra, por exemplo, MIDI, por exemplo, que não vai ter prejuízo nenhum, você pode usar 0.7, 0.6, 0.5. Eu vou colocar aqui 0.7, ok? Então, ó, agora tá bem mais devagar e vamos gravar. Bacana, vamos escutar então como é que eu fiz devagarzinho. Show de bola. Vamos voltar o rate do 0.7 para 1. Vamos lá? Meu Deus! Eu toco muito bem. Perfeito. Agora só uma coisa. Se quando você diminuiu o rate, né, a taxa de reprodução, a afinação de tudo ficou mais grave, você tem que clicar aqui com o direito, ok, onde diz rate, e você tem que selecionar isso aqui, ó. Preserve pitch in audio items when changing master play rate. Ou seja, preserve a afinação quando você brincar de mudar a taxa de reprodução. Então, provavelmente o seu não vai estar selecionado. Deixe isso aqui sempre selecionado, que aí, mais rápido ou mais lento, você vai ter a afinação correta dos seus instrumentos. Esse procedimento de tocar mais devagar, eu uso bastante quando eu estou tirando música de ouvido, que tem um solo muito rápido, então eu deixo mais devagarzinho a música inteira em 0.7, ou seja, 70% da velocidade. Tiro, toco a música inteira em 0.7, depois tento em 0.8, 0.9, enfim, a gente gradualmente vai melhorando. É uma função que ajuda o músico também quando está estudando para vencer uma música mais difícil. Canal Repair Brasil, seu canal sobre Repair, mixagem e plugins.